Começa bem, é? Olha lá, isto é uma trilhada fodida e eu estou com um pneu novo, imagina. Mas o caminho até está bom. A moto está bem da quente. Ouviste? O que é que aconteceu para ali?
do respiro. Da amplitude do respiro. Vou ver o que é que posto.